agressão, ameaça e tiros. Uma dentista viveu momentos de terror nas mãos de dois criminosos em Perombal. A jovem foi vítima de assalto no momento em que deixava o trabalho. Então, nós estávamos guardando os materiais e, de repente, eu estava guardando na parte de trás do carro, né? E o bandido chegou e me deu uma coronhada e nas costas, assim. E aí ele mirou a arma, eu olhei para trás assustada, dei um grito, deu voz de assalto, né? E falou que tava assaltando e tal, e a minha secretária tava junto comigo. E aí eu peguei e falei, calma, moço, tal, e aí ele pegou e falou, dá a chave, eu vou levar o carro, já perdeu, e eu preciso levar a chave. Uma câmera de segurança registrou a movimentação dos criminosos. As imagens mostram o momento em que a dupla se aproxima, com capacetes em mãos. O veículo já está estacionado, com a vítima dentro. Além da agressão e ameaça, durante o roubo, um dos marginais efetuou um disparo de arma de fogo para cima e outro em direção à mãe de uma funcionária, que estava no local. Daí eu peguei, entreguei a chave e aí ele deu um tiro para cima. Na hora que ele deu, acho que eu entreguei a chave. Na hora que ele deu um tiro para cima, eu para me defender, entrei dentro do carro. E aí eu dei um susto e entrei dentro do carro. Daí tinha outro bandido na parte da... já no motorista, no banco do motorista. E aí na hora que eu olhei, ele já tinha desmontado o painel do carro. Já tava com o painel no colo. E eu dentro do carro. Aí o bandido que tava, que deu a coronhada em mim, que tava com arma, entrou no banco do passageiro. E mirou a arma para mim de novo e falou, você não vai sair? Aí eu peguei, abri a porta e saí. E aí a mãe da minha secretária estava esperando ela. Ela abriu a porta e ficou lá, não, vocês não vão. E ele foi lá e deu um tiro em direção a ela também. Na tentativa de impedir que o carro fosse levado, a vítima chegou a pedir ajuda a um caminhoneiro. Aí ela fechou a porta, daí na hora que eu vi que ele tinha dado outro tiro, eu estava passando um caminhão, pedi para o caminhoneiro travar o carro. E aí acabou que gerou um engarrafamento assim ali na hora, mas eles conseguiram fugir. Era quantos? Ele chegou a ver quantos que era? Eram duas pessoas, dois homens. Os bandidos fugiram com o Jeep Renegade de cor prata, placas BEG6D87. Até o momento, nem os autores e nem o veículo foram encontrados. Qualquer informação que auxilie no trabalho da polícia pode ser repassada via 190. Dois homens. Sem máscara. Eles estavam com o capacete na mão, mas os dois sem máscara. Foi um susto, né? Sim, estou tremendo até agora.